A comunidade de São José dos Campos e representantes dos municípios da RM Vale e Litoral Norte puderam contribuir com os estudos que vão definir o orçamento do estado para o ano que vem, durante a audiência pública da Lei Orçamentária Anual de 2019, realizada na Câmara Municipal. O evento faz parte de um cronograma de ações definido pelo governo estadual, e a nossa região marcou o penúltimo encontro até o fechamento do ciclo de palestras. A LOA é uma previsão do orçamento do estado e apresenta a relação de despesas e receitas a a partir da arrecadação dos nossos impostos. A lei orçamentária, ela congrega nela tudo aquilo que o governo pretende fazer. Não existe investimento, ação de governo que não possa que possa ser realizada fora da lei orçamentária. Ou seja, a lei orçamentária é quem abarca toda a ação de governo. De acordo com dados apresentados na audiência, o orçamento de São Paulo neste ano foi fixado em 216,9 bilhões de reais, sendo que 17 bilhões foram destinados para investimentos. Mesmo com o cenário de crise política e econômica, a previsão é de crescimento da verba orçamentária para o ano que vem. De acordo com projeções econômicas, a expectativa é de alta de até 3% no PIB, com margem de índice de inflação de 4,25%. O que realmente causa impacto na arrecadação é que nós estamos vindo de uma crise sem precedentes na história econômica brasileira. E existe sim, nesse momento, uma recuperação lenta. Paulatina, tal, mas ela está sendo efetiva. Nós estamos percebendo que o produto interno bruto brasileiro saiu de anos de ser negativo para agora entrar em taxas positivas, mas ainda um tanto quanto conservadoras. A previsão para 2019 é um pouco melhor que 2018. Em resumo, nós estamos sem prevendo um crescimento da economia, contudo, saindo moderadamente da crise. Mas o objetivo da audiência é mesmo conhecer as prioridades de investimento sugeridas pela população para o ano que vem. Por isso, cada participante recebeu uma folha com demandas divididas em diversas áreas, na qual era preciso marcar cinco eixos de ações. Isso vai servir como um estudo indicador de que tipo de política pública a comunidade deseja. De acordo com o palestrante, a saúde continua sendo uma das principais reivindicações populares. A vida da comunidade. Hoje nós temos um volume imenso de desempregados. Já agora as taxas estão querendo diminuir muito paulatinamente, mas ainda é extremamente expressiva. Consequentemente, não tendo emprego, não tem renda familiar. E as pessoas então começam a migrar para serviços oferecidos pelo servi pelo setor público. Então a área de saúde é muito bem lembrada. Aí no sentido de que pessoas que pagavam o seu plano de saúde, pois estavam empregadas. Agora recorrem à atividade pública. Essa realidade foi confirmada quando os participantes fizeram sugestões para a LOA. Grande parte das demandas pedia investimentos na saúde, incluindo a construção de um hospital regional no Vale Histórico e a conclusão das obras do Hospital Regional de Caraguatatuba. Outras reivindicações foram para melhorias na educação pública, como aumento do salário para professores e investimento nas escolas do Estado, além de maior atenção a ações culturais e ampliação da oferta de cursos profissionalizantes para jovens. Os participantes ainda defenderam a necessidade de ampliar e finalizar obras viárias. Posto de atendimento ao trabalhador de São José dos Campos tem oportunidades de emprego para auxiliar de limpeza, encarregado de mercearia, encarregado de prevenção de perdas, farmacêutico, mecânico de manutenção, mecânico de máquinas leves, mecânico de máquinas pesadas, recepcionista, representante de produtos de panificação e tapeceiro de veículos. Para se candidatar, basta comparecer ao pate levando o RG, CPF, carteira de trabalho e o cartão cidadão. O pate fica na Praça Afonso Pena, número 175, no centro. Apresentado pelo médico sanitarista Dr. Luiz Paulo Melione durante reunião do COMUS, o Plano Plurianual de Saúde de São José dos Campos define as diretrizes e metas a serem realizadas na saúde pública do município no quadrênio 2018-2021. As ações tomam por base a previsão de orçamento do município e contam também com sugestões recebidas nas conferências municipais de saúde. Entre as prioridades do plano estão iniciativas no serviço de atenção básica, ambulatorial e os hospitalar. Primeiramente, é feito um diagnóstico da situação de saúde, as principais causas de internação, de óbito, de atendimento, os principais agravos à saúde, e a partir da leitura desses, desse, desse diagnóstico, são é, estabelecidas ações dentro de algumas diretrizes. Segundo o documento apresentado ao Comus, considerando todos os repasses previstos ao município, o valor estimado para a saúde em 2018 deve fechar em 1 bilhão e 813 milhões de reais. O plano prevê aumento gradativo desse valor durante os próximos três anos, ultrapassando 2,131 bilhões e 131 milhões de reais em 2021. Orçamento em saúde é sempre muito difícil, principalmente pela questão é, do financiamento federal. Na verdade, o governo federal ele tem o, o encargo de repassar uma, uma quantidade de recursos para o SUS que quase sempre é aquém dessa necessidade. É uma parceria, porque os impostos são recolhidos, uma parte dos impostos vai para o governo federal e acaba não retornando na, na quantidade necessária. Isso obriga os municípios, e São José não foge a essa regra, de aplicar mais recursos próprios. Em saúde. O, o SUS é, recomenda que o município aplique pelo menos 15% do seu orçamento em saúde. São José aplica há muito tempo mais de 25% do orçamento próprio em saúde. Isso mostra que, é, fundamentalmente, a assistência é, é, é suportada né, pela, pelo recurso municipal, embora haja essa parceria com o governo federal. Além do plano plurianual, debatido pelos conselheiros, a reunião do Comus contou ainda com a apresentação do balanço parcial da campanha de vacinação contra pólio e sarampo, iniciada no dia 4 de agosto. Até o dia 29 do mesmo mês, o município já havia vacinado 66% do público-alvo para pólio e 65% para sarampo. A meta é vacinar 95% do público-alvo até o fim da campanha. Outro tema discutido foi a necessidade de ações anti-fumo na cidade. Estudos apontam que 150 mil mortes no país têm como consequência o cigarro. Ainda de acordo com pesquisas médicas, uma a cada dez mortes no mundo são em decorrência do fumo. O Sol aparece entre nuvens na tarde desta segunda-feira e deve chover, máxima de 25 graus, mínima 16. Na terça, o dia será de muitas nuvens e as temperaturas devem cair, a máxima chega aos 16 graus e a mínima 10. Pode chover em algumas áreas.